Hello, my friends! How are you today? Fala, galera da Capoeira em Movimento, como é que vocês estão? Espero que todo mundo esteja super fine, super bem aí nas suas houses. Galera, acha um lugar bem legal, separa um lugar aí especial, que a nossa aula de Capoeira em Movimento está começando. Vamos começar então com o aquecimento, galera. Solta o seu corpo, solta os seus braços, suas pernas, arms and legs. And everybody say yes. Todo mundo começa dizendo que sim. Pra baixo e pra cima, galera. Ó, balançando pra baixo e pra cima o nosso pescoço. Muito bom. Agora dizendo que não. De um lado pro outro, a gente vai balançar nossa cabeça. Dizendo que não. No, no, no. Everybody say no. No, I don't. Agora a mãozinha pra cima. Não sei. Talvez sim, talvez não. Não sei. Agora shoulders, shoulders back, balança seu ombro para trás, vamos lá, todo mundo junto comigo, everybody, bora galera, para frente agora, balança o ombro para frente, muito bom, ok, abre e fecha, uma vez por cima, uma vez por baixo, abre e fecha seus braços, muito bom galera, beleza? Agora, para a parte do aquecimento da nossa perna, a gente vai começar fazendo o quê? A gente vai fazer a ginga e junto com a ginga a gente vai chutar a bicuda, ó. Posição da ginga, a perna vai reto e volta, ó. E volta. Ok? Então, gingou, levantou a perna de trás, ó. Chutou, voltou. Chutou, voltou. Vamos lá? Ginga. Two, three, four, mais uma, five, six, seven, eight, nine, ten, let's go, ginga. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Congratulations! Agora a gente vai fazer o quê? Vamos continuar gingando e vamos fazer a meia lua de compasso. Aquela que o Titi já explicou outras vezes. Posição da chair, cadeira, girou. Uma mão no chão, just one. Shoot. Ginga. Stop. Chair position, girou. One hand down. Shoot. Chin, chair, girou, shoot. Agora a gente vai fazer, gingou, meia lua pra lá, meia lua pra cá. Vamos lá? Let's go, follow me. A gente vai fazer mais rapidinho, ó. Don't give up, don't give up. Beleza, galera, todo mundo que conseguiu fazer a meia lua de compasso, fácil de fazer e super importante pra capoeira. Ginga, posição da chair, gira, one hand down, uma mão no chão e chutou a perna. Agora, a gente vai fazer a estrelinha com as duas mãos, two hands, ok? Quem já consegue fazer com uma mãozinha só, também pode fazer com uma mão. Vamos lá? Como é que faz, teacher? Posição da chair, one hand down, pulei pro lado de lá da minha perna, chutou, pulou. Vou começar desse jeito, beleza? Vamos lá.
Beleza, galera? Essa foi a meia lua e agora a gente fez por último a estrelinha. Agora chegou a hora da gente juntar, fazer as duas coisas juntas. Então nós vamos fazer a meia lua de compasso com uma mão no chão e depois a gente vai fazer a estrelinha, que é super legal. Vamos lá. Ginga. Chutei a meia lua. Estrela. Ginga. Chutei a meia lua. Estrela. Ginga. Chutou. Estrela. Quem já consegue fazer super bem a estrelinha com as duas mãos, pode tentar fazer com uma mão só. Então, ó, posição da chair, uma mão no chão, a outra mão no ombro, seu shoulder, ok? E dá um pulinho. Beleza, galera? Essas são as atividades dessa semana da nossa Capoeira em Movimento. Espero que vocês tenham curtido, tenham gostado. Vem com a gente que tem mais um vídeo de musicalidade com muito carinho pra vocês. Have a nice day, ótimo dia, have a nice week, uma excelente semana aí. Se o som, a gente se vê em breve. Bye, bye!